Eu que joguei já um tinta em cima dos outros aí. Tô indo salvar. Aí já. Ah, não, a gente tá perdendo. No bolacha aqui. Isso. Positei. Ah, já passa mal tintando. É, não, tá bem diferente. Bem diferente mesmo. É que a gente manjava o Tita Fal 1, né? Da puta. Atrás de tu, rapper.
Esse desenho aí. Um DZB. Da puta. Puta, o filho da puta que te mata, me mata depois. Oh, motherfucker. É, tá aberto. O banco tá aberto, galera. A gente está com 3.500. Acompanhando o Roger aqui. Morreu. Bom, a gente tem que. Ou deixa rolar. Tá. A gente tem que sair. E voltar e montar o grupo de novo. Beleza. Pronto. Já saí também. É,
Ô, rapper, você tem que sair daí e entrar aqui, velho. Tá aberto, velho. Ah, deixa eu customizar também, vai. Ó, dá para comprar algumas coisinhas, né? Pronto. Pode mandar bala? É, vamos piloto contra piloto? Piloto contra piloto. Essa aqui é só mata-mata, Nico. Acho que só tem dois ou três.